É, meus amigos, hoje vamos aqui em busca da nova fruta Awakening, sendo agora a fruta da vez aí, a fruta do Enel. Sim, cara, a cada update, uma fruta Awakening nova. Isso aqui tá muito bom. Então, nesse vídeo aqui, eu vou te ensinar como você pode estar pegando ela e também fazendo um showcase. Eu vou deixar uma chavezinha aí do Pix, caso você queira dar uma ajuda aí de um real, já vai estar ajudando muito. Inclusive, se cada um contribuir com um real, mano, eu fico rico. Mas enfim, sem memes aí, vai estar ajudando bastante. Não esquece também de deixar seu like, sua inscrição e ativar o sininho, que isso vai ajudar muito. E também aí, não esquece de passar no TikTok do canal, que vai estar aí o link aí fixado no primeiro comentário. É, meus amigos, estamos aqui hoje para testar a belezinha que é a nova fruta aí, Awakening do Enel. Mas antes, é claro que eu vou te ensinar como você pega isso aqui. É bem simples. E também vou estar fazendo showcase e de brinde mostrando a raid. Vale mencionar que eu já tenho aqui todas as essências aqui. Na verdade, eu não sei exatamente se é 150 que eu vou precisar, porque eu fiquei farmando. Mas a gente já tem aqui a quantidade pra dar full awakening. E bom, bora lá. Mas antes de mais nada, não esquece de deixar seu like, sua inscrição e ativar o sininho. Primeiro de tudo, a gente vai precisar estar no Second Sea. Sim, no Second Sea. Mas por que no Second Sea, Koji? Porque lá é onde que fica o Enel. E se você estivesse perguntando se dá pra comprar essa chave aqui que nem as outras, por enquanto não. Se a gente vir aqui e dar uma olhada, você vai ver a Smoke, Gravity, Sand, enfim. Mas você não vai achar a chave aqui da nova raid. Isso porque tá muito recente. Então eu acho que futuramente eles vão colocar ali sim. Inclusive, deixa eu dar um girinho aqui antes, vamos ver. E tome, dá pra guardar? É, não dá pra guardar, então deixa aí. E bem, como eu disse, aqui no Second Sea a gente vai pegar e vai lá pra ilha do Enel, que é Skypiea. Todo mundo já deve conhecer isso aqui. Mas caso você não saiba chegar aqui, basta você puxar o log e vir na direção aqui de Sky Island. E bom, chegando aqui, o que a gente vai fazer é bem simples. A gente vai vir nessa direção, bem aqui, onde fica ali o boss do Enel. E vai ter que derrotar ele até dropar a chave. Acho muito difícil dropar de primeira aqui pra mim, mas vamos tentar. É, não dropou. Mas enfim, você vai ficar derrotando ele até dropar a chavezinha pra poder entrar aí na raid. E obviamente, para cada raid que você fizer, você vai gastar uma chave. Caso você esteja se perguntando aonde que você acha essa raid, é bem simples, é aqui atrás. Daí você vem, fala com o NPC, dá um aceitar utilizando a chave. Inclusive, eu tava com 30, agora eu tô com 29. E agora eu vou mostrar aqui para vocês a raid do Enel. Beleza, rapaziada, vamos lá, cara. Vou deixar ele soltar aqui algumas skills para vocês verem como é. E depois eu vou botar ele de arrasta para cima, porque a gente já tá muito forte, cara. Beleza, tem esse outro ataque aí. Tranquilo, joga mais um ataque aí, parceiro. Pode atacar, pode atacar. E tome, ó, ó, V9. Eita, olha isso aqui, cara. Beleza, acho que já deu pra ver bastante ataque. Ou seja, esse é o momento que eu vou começar a bater nele. Agora você acabou pra você, mano. Acabou pra você, fi. Acabou. Aí, tome. E a gente não dropou a essência. Mas você vai ter que ficar derrotando ele aí até dropar essas essências bem aqui. Então, vamos lá, cara. A gente já tem as essências. Eu vou estar vindo aqui, vou estar equipando ela. A gente vai pegar, vai subir bem aqui, falar com o Kizaru. E daí é só você estar comprando as habilidades com a essência. Então, vamos aqui. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Compra. Aí, pronto. Então eu acho que foi 118 essências que a gente precisou, cara. Eu vou passar aqui bem devagarzinho, se você quiser ver aí, fazer a conta. Mas tá aí, 8, 10, 15, 20, 30, 35. E bem, vamos lá, cara. Preciso pegar full maestria. Eu pensei que eu já tinha full maestria com ela. Ué, toma. Tá, já foi full maestria agora. Inclusive, eu quase esqueci de equipar aqui as habilidades. Enfim, a habilidade aqui equipada, todas elas. E agora sim a gente tá com a fruta do Enel aqui, Awakening. Então vamos partir agora pro showcase. E beleza, rapaziada. Antes de eu fazer aqui o showcase pra gente ver o dano e tudo mais, eu vou tá mostrando as habilidades. Vale mencionar que eu não sei nada aqui dessas habilidades que eu vou estar usando junto com vocês. Então, vamos lá. Vou começar aqui pelo Z.
3, 2, 1 e tome, beleza. Agora a gente tem o X, então 3, 2, 1 e soltei aqui o X, tá? O C é o fly, né? O C é o fly, ok, padrãozinho. A gente tem aqui o V, então 3, 2, 1 e soltei. Tome! Cara, isso aqui parece que dá um dano, meu amigo. Ok, agora o B. Então, 3, 2, 1 e soltei aqui o B. Beleza. E agora o F. O F aqui deve ser a habilidade mais roubada, talvez. Vamos soltar aqui e... Ué, o que, que aconteceu? Cadê? Ué, oxe. Pelo visto, deu uma bugadinha, hein? Bom, vamos lá de novo. F, 3, 2, 1 e o que, que vai acontecer? Ó, oh, tá... Nossa, toma! Ia falar, tá chegando, velho. Olha isso aqui. Beleza, eu acho que é a mais roubada. Mas é claro que pra isso a gente vai testar o dano. Os acessórios que eu vou estar utilizando pra fazer esse teste vai ser esses daqui, da All Damage. E a gente vai ficar aqui com o All Damage em 60%. Eu também vou estar usando aqui o Haki do armamento e o Haki do rei. Então, bora lá. 3, 2, 1, ativei o Haki do rei. E eu vou estar começando aqui pelo Z. Então, 3, 2, 1, soltei aqui o Z. 12,43B de dano. Calma lá, calma lá. Ó, oh, meu amigo. Tranquilo. A primeira skill eu acho que já foi bem fortinha. Vamos ver agora o X e soltamos 14,30B de dano. Tá, safe. O C a gente vai pular porque é um fly. Então vamos testar agora o V. 3, 2, 1, soltei aqui o V. E manos, 28,65B de dano. Ok, agora vamos testar o B. Vamos lá, soltei aqui o B. 21,51B de dano. E agora, pra finalizar, vamos testar aqui o F. Então, 3, 2, 1 e soltei aqui o F. Vamos ver o dano. E bugou de novo? Pô, mas aí, brincadeira, hein? Bugou. Vamos então agora pro F. Dessa vez sem bug, eu acho. Vamos ver aqui. Ainda estamos com o haki aqui do rei. E toma! 39,95B. 40B de dano, vai. Rapaziada. Que é isso, velho? Meus amigos. Mas enfim, essa daí é a nova fruta Awakening aí, que é a fruta do Enel. Diz o que, que você achou dela aí. Você achou que ela tá bonita? Você achou que ela deu mais dano aí do que as outras? Que o dano tava bom? Que podia ser melhor? Comenta. E é claro aí, se você puder dar aquele apoio aí, mais uma vez, QR Code aí do Pixzinho passando na tela. É só você usar um leitor de QR Code aí, você vai cair no site e lá você pode escolher ali entre R$1 e o quanto você quiser. E pode até botar uma mensagenzinha, você vai dar uma olhada lá que você vai poder escrever uma mensagem se você quiser também. Muito obrigado por ter ficado até aqui. Não esquece de deixar seu like, sua inscrição e ativar o sino. E também compartilhar esse vídeo. Inclusive, eu não mencionei, mas os meus status são esses daqui, tá? Eu só tenho o haki do rei no máximo. O resto não tá aqui no máximo, beleza? Mas é isso, valeu, fui, até a próxima e tchau!